Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Rede Tupi apresenta TV A Lenha. Replay counter 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Disco! Schmidt. Banana Power! E aí pessoal, que alegria ter você novamente aqui no canal TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Eu sou o Schmidt e como eu havia prometido, vou revelar a vocês os próximos dois brindes. É verdade, dois brindes. Capitão! O que, que é? Isso mesmo, são dois brindes a serem sorteados para você que é um inscrito no canal TV A Lenha e principalmente só participarão quem fizer comentário sobre os últimos dois posts de vídeo que nós fizemos. E quais foram os dois posts? Nossa. Não entendi nada. Vocês entenderam alguma coisa? Bom, então deixa, é melhor eu falar. Bom, é o seguinte, os dois posts que nós fizemos é sobre Tex, os 70 anos do personagem do Faroeste. Através desses dois posts, você faz o seu comentário, bate o papo aqui com o Chimitão, troca a figurinha comigo, e aí você automaticamente já está participando deste sorteio. O que seria esse sorteio, Chimitão? Fala pra nós, Chimitão! Eu vou falar. Primeiro, já que nós estamos falando de Tex, nada mais, nada menos do que Tex, pra você. Olha que legal, hein? É da Editora Vec, a primeira publicação no Brasil de Tex, número 57, O Destino de um Bravo, novembro de 1975, pela Editora Vec. Olha aí, pessoal, olha que bacana, tá vendo aí? Legal, né? Então, este exemplar será seu. Só você comentar, fazer seus comentários. Quem já fez comentários já está participando automaticamente, mas você tem que ser inscrito, que eu vou conferir no canal. Como eu sou o gerenciador do canal, eu sou o administrador do canal, eu vou conferir. Se você for um inscrito, você estará concorrendo ao próximo vídeo, ao nosso próximo programa, a este brinde aqui, Tex, O Destino de um Bravo. Mas não vamos parar só por aqui, porque aí o que mais vem? O que mais vem? Fala logo, Chimitão! Eu vou falar, calma, calma, rufem os tambores! O que, que vem aí agora? Meu amigo, olha só! Raridade pura! A Feiticeira, primeira temporada completa. Você vai levar aí na sua casa, você vai ganhar, receber aí na sua casa os 36 episódios da primeira temporada da série A Feiticeira. Olha que legal, hein? Caramba, rapaz, calma, calma, gente. Vocês não podem participar. Tudo isso junto vai embrulhado aí no pacotaço pra você na sua casa, direto aí na sua casa. Legal, é só você fazer o seu comentário. Beleza?
E tem mais uma novidade. Toda vez agora que o Chimitão e o TV A Lenha apresentar um novo vídeo para vocês, vocês vão também serem obrigados a assistirem os nossos comerciais. Fazer o quê? Nós também precisamos de comerciais. Só que os comerciais antigos, os break comerciais que nós vamos fazer nos blocos nossos, serão somente de comerciais clássicos, antigos, preto e branco, coloridos e que marcaram a época que você vai conferir comigo agora. Tá legal? Então, vou contar aí. 3, 2, 1. Nossos comerciais, por favor. Mestre Cuca, por que é que você usa somente o açúcar União? Eu fiz a prova do copo. Não sei o que é isso, não. Num copo com água, despeje 2 colheres de açúcar União. Mexa bem durante alguns segundos. Pronto! A água não ficou turva. Está límpida. Cristalina. Esta é a prova do copo que você só obtém com o puríssimo açúcar União, duplamente filtrado. Açúcar União. Que suco vale por um bom mergulho? Que suco é fácil de fazer na hora? É delicioso e refresca de verdade. Que suco dá para 2 litros. Que suco, que suco. Pra refrescar. Que suco, que suco. Eu vou saborear. Tenha sempre em casa um estoque de que suco. Pois é, mãe. Daqui a pouco é o Dia das Mães, mas eu não posso dar nenhum presente porque eu tô meio duro. Eu só quero um beijo. Ninguém pode me ajudar. Mas ele não contava com o Capitão Lar. Não será um presentão por um precinho. Com apenas um cruzeiro de entrada você leva o que quiser. Ai, diga Abra Crede Abra. Abra Crede Abra. E assim o Capitão Lar prova mais uma vez que na Ultralar você compra vitrolas, TV, secadores, batedeiras, enfim, qualquer presente com crédito na hora. Obrigado, Capitão Lar. Na Ultralar dá pé. Bom, olha aí, pessoal. Vocês vão receber aí na sua casa quem for o premiado no Globo da Sorte. Ele ganhará a primeira temporada desta série fantástica com a Samantha Stephens, Elizabeth Montgomery, a Feiticeira. Então você vai receber a primeira temporada juntamente com um exemplar Kitex, a primeira publicada no Brasil, que se refere ao ano de 1975, em novembro de 1975. Olha que legal. E aqui, olha, nós estamos fazendo uma viagenzinha aqui, mostrando para vocês alguns DVDs originais, alguns DVDs importados e os originalmente que saíram aqui no Brasil também, né? Olha, isso daqui é até boneca de papel americana. Saía com personagens, pessoas do cinema, os cowboys. Inclusive, deixa eu ver se está fácil aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó. Se tiver fácil. Inclusive, eu acho que aqui atrás ainda tem. É, exatamente. Tom Mix. Olha que legal. Também é um boneco de papel. Aqui é um papel cartão especial importado. Olha que bacana. Isso aqui você não acha mais, meu irmão, nem lá fora. É difícil, mas consegue achar outros temas, outros títulos, até coisa um pouquinho mais recente. Mas é muito bacana, né? As famosas paper dolls. E aqui um apanhado de alguns DVDs. Você já deve ter visto quando eu faço o vídeo, né? De fundo aparece alguma coisa aqui. Eu gosto muito de filmes trash, né? De baixo orçamento, aqueles filmes B principalmente, que é muito legal. Você se diverte vendo a capacidade de criação dos diretores, dos produtores, em conseguir segurar você num filme fraco de orçamento, coisa de papelão, de espuma, e consegue segurar você, mesmo com uma história ruim,
mas que te atrai de alguma forma, consegue te atrair. Aí tem algumas coisinhas aí. Tem mais coisas lá atrás também, só que não dá para ver porque tá tudo tampado. Bom, e é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse bloco de comerciais. Continuem participando efetivamente no canal TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Eu sou o Schmidt, está na hora de ir embora e espero contar com vocês no próximo programa, nesta mesma bate-hora, no mesmo bate-canal. Tchau, bye, fui!